Kizomba. Está na moda. Estas senhoras adoram uma bela mexidela, por isso mesmo trouxemos o Kizomba em português, com os Nemanos. Kizomba em português. E porquê o Kizomba? Porque é uma dupla portuguesa a cantar e a dançar Kizomba. Assim. Ai, que ele faz uma deixas em acobreado aqui no cabelo. Estás a ver, não? Que cor é essa? É roxo. Ai, é roxo. Ele não, ou faz? Ele é mais para o encarnado. Pois é. Ele é mais para o Benfica. Como não liga ao futebol, mete roxo. Exatamente, faz bem. Dá para todos. Mas estavas a explicar, porque eu... Estava a explicar, é assim, a ideia original foi...
e pegar num ritmo africano, exato, neste caso angolano, que está com muito sucesso em Angola, e transformá-lo para a nossa língua. Em vez de cantarmos numa língua não nossa, então por que não transformar mas em português? Mas o ritmo tem um sucesso também em Portugal. Também em Portugal existem muitas pessoas de ascendência africana, não é? Sim, nós não temos... Por coincidência, mas há vocês muita gente têm, que tem. Nada mesmo. Nós somos não, totalmente... mas não é, há portugueses gostam muito destes ritmos africanos, não é? Está muito na moda, infelizmente nós com este trabalho conseguimos ir ao Top Nacional de Vendas, portanto foi assim uma rampa de lançamento. Não estava à espera. Nada mesmo. E há quanto tempo é que existe o grupo? O grupo já existe, já vai para 5 anos. Nós éramos uma dupla de baladas. Exatamente. E este é o primeiro, este é o primeiro grande sucesso vosso? Foi o, este, não foi este tema, foi o Dançando Kizomba que foi o grande sucesso. Sim, este álbum. O facto de dançar e cantar em Kizomba, digamos que foi é um grande relançamento. Foi a grande explosão, sem dúvida nenhuma. Senhor. Vocês dois são irmãos e lembrem lá os três amigos que vos acompanham, o nome deles. O nome deles. Ora, aqui ao meu lado direito temos o Pedro Nobre, que é o diretor da banda, que é o menino responsável pela parte diretor. Musical. Batem palmas depois para ser mais rápido, não é? Da apresentação. Exato. De ao lado esquerdo está o Elias, é claro, Licínio. E esta menina? E esta menina linda é a Joana. Não é, é namorada de algum? Não. Pronto. Nem namorada nem irmã. Muito bem, muito obrigado. E assim chegamos ao final da primeira parte. Muitas felicidades para este grupo. Nós já voltaremos e eu, entretanto, vou aproveitar para fazer uma coisa que sempre quis fazer, que é comer a abelha maia. Com licença, até já.